Semana passada a gente iniciou no Bem-vindo Romero a série sobre a vida de Jesus. Falamos sobre tudo aquilo que aguardava, né? Como que era a preparação para a chegada do Messias. Hoje vamos falar sobre o Messias encarnado. É por isso que tem convidado especial para bater um papo com a gente. É o Padre Sidney Lino da Cruz, que é aqui da Arquidiocese de Aparecida e que nos ajuda a viver bem essa expectativa da chegada do Messias. Vamos recebê-lo. Padre, sua bênção, bom dia. Deus te abençoe, Zé, bom dia. Tudo bem com o senhor? Graças a Deus, bem. E você? Graças a Deus. Passou bem semana passada? Graças a Deus, peguei uma virose aí, me deixou um pouquinho assim debilitado, mas graças a Deus já recuperado, pronto para seguir a caminhada e a missão. Faz parte, né, padre? Faz parte da vida. Não vou passar resfriado pro senhor, o senhor não passa virose. Obrigado. Pra mim, combinado, padre? Tá combinado, fechado. Por favor, obrigado. Padre. Fica à vontade. O padre Sidney, que, como o Zé disse na semana passada, né, completou há pouco tempo um ano de sacerdote. Um ano, isso. E está aqui conosco mais uma vez, nos ajudando a compreender um pouquinho mais sobre o Messias. Ô padre, para a gente compreender essa série, essa segunda parte, né, sobre o Messias encarnado, a gente reza isso no Ângelus, escuta muito falar, né? O Verbo se fez carne. Mas o que significa isso, o Verbo que se fez carne? O Verbo, a palavra de Deus, se encarnou e veio habitar em nosso meio. Quer dizer, aquilo que é próprio de Deus, da intimidade de Deus. O que é um verbo? O verbo é uma palavra, não é? A palavra é algo próprio nosso. Nós proferimos palavras, dizemos muitas coisas o dia inteiro. Deus, ao longo da história da salvação, foi anunciando a salvação, preparando o seu povo para este grande acontecimento. O seu verbo se manifestou. Chega um momento que este verbo já não é uma simples palavra proferida, mas sim o seu próprio filho, seu filho encarnado. Por isso, na tradição, a palavra de Deus vai nos revelar que o verbo de Deus, aquilo que Deus falou antigamente ao longo da história da salvação, se encarnou, tomou carne, tomou forma, e agora nós podemos vê-lo, não? Não somente ouvi-lo enquanto palavra, mas vê-lo, tocá-lo, senti-lo mais próximo de nós. Que coisa bonita isso, né, padre? A gente escuta dizer assim, Deus enviou seu Filho único, mas nós chamamos Deus de Pai. Mas o que significa dizer que Jesus é Filho único de Deus? Deus é comunhão, Deus é trindade. Deus não é uma pessoa que vive isolada lá em cima, no seu mundo, olhando nós aqui embaixo. Em Deus existe o Pai, o Filho e o Espírito Santo, que é o amor, assim a Igreja nos ensina. Deus é Pai, Criador de tudo, aquele que fez o mundo, aquele que nos criou, mas também é Filho. Aquele, a palavra pelo qual o Pai tudo fez e por quem o Pai tudo fez. Dizem que o homem foi criado à imagem e semelhança de Deus. Na verdade, nós somos chamados a isso, né? Mas nós fomos criados à imagem e semelhança do Filho. Quando Deus nos criou, Ele tinha na sua mente o Filho, aquele que se encarnaria, o seu Verbo. Por isso dizemos, e a tradição da Igreja nos ensina, que Deus é Pai, mas também é Filho e Espírito Santo. Que riqueza, não é? Ô padre, agora é o seguinte, a gente aprendeu com o senhor na semana passada, né, que foram vários anúncios, né, desse Sim. Messias que viria. E a expectativa era enorme, como o senhor bem nos ensinou. Se criava muitas fantasias também de como seria a vinda desse Messias, não é? Agora, quando foi chegando perto do tempo, quis então que uma virgem, como já estava na profecia, Exatamente. Recebesse a visita do anjo, né? Nós temos um trecho do Evangelho de São Lucas, no capítulo 1, versículo 35, que a gente vai colocar na tela para você ver, que o padre vai explicar para a gente como que foi, né? E está dizendo lá, o anjo respondeu, o Espírito Santo descerá sobre ti e o poder do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, aquele que vai nascer será chamado Santo Filho de Deus. Essa resposta acontece porque Nossa Senhora interroga, né? Mas como que isso vai acontecer, não é isso, Exatamente. Padre? Diferente do que todo mundo esperava, a chegada daquele Messias poderoso, montado em seu cavalo, com a espada na mão, realizando aquilo que o povo esperava, a libertação da opressão do Império Romano, Jesus, o Verbo, a Palavra, se encarna de uma maneira humilde. Esse grande milagre da encarnação não acontece como algo extraordinário, onde todo mundo percebe, todo mundo fica sabendo, mas algo singelo, simples e num lugar quase desconhecido ou sem nenhuma importância, através de uma virgem, uma jovem, uma adolescente praticamente, também sem nenhuma importância para o povo. Assim, Deus se encarna, assim o Filho de Deus toma a forma humana e através de um anúncio. Não foi assim, de uma coisa assim, de repente, um pó de piripimpim e Jesus está encarnado. Apareceu, não, através de um anúncio. Não. Deus anunciou àquela que seria a mãe do Salvador que ele se encarnaria e de forma milagrosa. Por isso a ação do Espírito Santo, a sombra do Espírito pousado, não, sobre Maria. Não foi algo humano, não foi através de homem, mas sim da ação de Deus. Que riqueza, né? Que perfeição. O padre, a gente diz em uma das orações eucarísticas, né, que
Ele viveu em toda a condição humana, menos o pecado. Ele quis ser como nós, então, porque, como o senhor disse, né, não brotou, mas quis estar no seio da mãe, quis depender de Maria, quis depender de José, quis se machucar como a gente. Por que que Jesus quis, né? Deus quis que Jesus passasse por tudo isso, a condição humana? A tradição da igreja vai nos ensinar assim que Jesus precisava assumir tudo aquilo que era próprio nosso, da nossa humanidade, para poder redimir. Exceto o pecado, porque como era o Filho de Deus, a pessoa dele é o Verbo Santo por excelência, ele é Deus, então o pecado ele não assumiu. Mas toda a nossa condição, a nossa fragilidade, o nosso ter que aprender a falar, andar, caminhar, aprender as tradições, porque ele foi um judeu fiel, aprendeu as tradições do seu povo, supostamente com Maria e com José, ele assumiu. Pensar em Jesus somente como aquele Deus grande, poderoso e forte, descaracterizar um pouco a missão de Jesus. Em vista da salvação, assumir ele como homem em nossa vida, em nossa caminhada, nos ajuda a entender essa aproximação e essa forma de Deus nos amar. Ele assumiu tudo. Pensa só numa criança que nasce, que precisa ser ninado, cuidado, limpado, alimentado, amamentado pela sua mãe. Jesus passou pela mesma situação. Teve a graça de não ter o pecado porque é Deus. É o Filho de Deus, mas assumiu toda a nossa condição. Será que caiu, se machucou? Com certeza. Na sua infância, quando brincava, também teve lá as suas dificuldades enquanto criança e teve que aprender a superar tudo isso. Perfeito. Tem uma cena do Paixão de Cristo, né, do Mel Gibson, que chama muito a atenção. Uma das quedas de Jesus, né, que Maria vai correndo ao encontro dele, né, para levantar, e ao mesmo tempo eles colocam uma cena como se fosse a infância de Jesus, dele também caindo enquanto criança e Maria lá desesperada para acolher. É uma cena tão bonita, forte. Sim, mostra o cuidado materno. Ele precisou também ser cuidado. Jesus, na sua humanidade, precisou aprender a ser homem. Diz uma tradição muito bonita que ele já era Deus. Quando ele já sabia o que ele tinha que fazer, qual era a sua missão, mas ele precisava aprender a ser homem, a crescer em graça de Deus também enquanto homem. Por isso o cuidado materno de Maria. E isso permite que a gente tenha uma confiança nesse Deus, né? Porque ele sabe o que eu estou passando. Uma pessoa que está numa tristeza, uma pessoa que está no sofrimento, seja ele espiritual, físico, pode ter essa certeza. Jesus sabe o que eu estou sentindo. Exatamente. Ele não é indiferente às nossas dores e sofrimentos. Não é porque ele é Deus e sabe tudo. Ah, claro, ele é Deus, então ele sabe o que é dor, o que é sofrimento. Não, mas ele sentiu também. E de modo muito concreto, não está muito próximo ao seu nascimento, mas em sua própria paixão. Jesus, no horto, sentiu dor, sentiu medo. Ele quis deixar aquilo que estava acontecendo, ele sofreu com aquilo. Na cruz, com certeza, ao ser flagelado, pregado, ele sentiu dor na sua carne humana. Então ele sabe muito bem o que nós, seres humanos, sentimos. E por isso assume para redimir-nos. O padre Sidney está conosco, ele é da Arquidiocese de Aparecida e nos ajuda nessa terça-feira a entender mais sobre Jesus, o Messias encarnado. Vamos para mais uma frase bíblica que a gente separou para entender esse contexto, né? Que está no Evangelho de São João, no capítulo 1, versículo 14, que diz assim para nós: e a palavra se fez carne e veio morar entre nós, nós vimos a sua glória, glória que recebe do seu Pai, como Filho único, cheio de graça e de verdade. O que aprendemos com essa frase, padre? São João é o teólogo, é o evangelista, acho que mais misterioso, porém, aquele que mais nos revela quem é Jesus. A gente pode usar essa frase para responder quem é Jesus. Primeiramente, Jesus é o Verbo, é a palavra de Deus. Isso nos recorda Gênesis, quando Deus proferiu a sua palavra para criar, para dar forma a todas as coisas que não tinham aí sua forma, não estava organizado. Então, Deus organizou através do seu Filho, do Verbo, da sua palavra. Vimos a sua glória porque ele se encarnou, assumiu a nossa condição humana, assumiu a nossa carne, assumiu a nossa natureza, como nós dizíamos antes, para redimir-nos, para nos reconduzir novamente ao caminho de Deus. E vimos a sua glória também porque hoje a sua ação, a sua ressurreição, a sua presença em nossa vida é real, é concreta. E nós somos a glória deste Verbo encarnado, a glória do Filho que padeceu, que nasceu, sofreu, morreu, mas que vive por nós. Nós somos esta glória manifestada, porque estamos aqui, graças a esta ação misericordiosa, amorosa, na encarnação do Filho de Deus. Que riqueza! Vamos saber a outra passagem bíblica também, retirada do Evangelho de São Lucas, no capítulo 2, versículos de 9 a 11, que diz assim para nós, não é? Um anjo do Senhor lhes apareceu, e a glória do Senhor os envolveu de luz. Os pastores ficaram com muito medo. O anjo então lhes disse: não tenhais medo. Eu vos anuncio uma grande alegria que será também a de todo o povo. Hoje, na cidade de Davi, nasceu para vós o Salvador, que é o Cristo Senhor.
Que riqueza. A gente usa muito também para falar, depois, claro, é uma outra celebração para janeiro, Epifania, né? Manifestação do Senhor e tal. Mas o que, que significa isso, né? Para aquela criança recém-nascida, como a gente está vendo agora nessa imagem linda desse painel no Santuário Nacional, que 3 magos chegaram com seus presentes, os pastores chegaram também para dar glória a Deus. Essa passagem é uma passagem muito bonita porque nos revela que Deus quis que o seu filho, o seu Messias encarnado, fosse primeiramente reconhecido e adorado por pessoas simples, por pessoas comuns. Só reconhecem a Jesus encarnado, só reconhece o Filho de Deus presente em nosso meio aqueles que têm um coração simples e disponível para acolher as mensagens, o anúncio de Deus. Às vezes nos causa medo, como os pastores ficaram com medo diante daquela manifestação do anjo, eles não sabiam o que era e se assustaram, mas depois souberam confiar, porque eles também aguardavam e esperavam a salvação e o Messias, souberam confiar no anúncio do Senhor. Depois, os 3 que vêm visitar, trazer os seus presentes, não ouro, incenso e a mirra, manifestando que todas as nações estarão voltadas para esse Messias. Ele não vem somente para governar os judeus, aqueles que são santos ou aqueles que estão próximos dele, ou nós que somos já convertidos, mas ele vem para governar a todos. Ele quer ser o rei, o Messias esperado de todos. Por isso os 3 magos que vêm de cada um de um lugar, do Oriente, do Ocidente, da Ásia, manifestando, não, todo o mundo, todo o universo se dobra, reconhece a grandeza, o poder e a majestade desse Deus na figura, na pessoa de um menino, de um bebê. Bendito seja Deus, viu? Amém. Na riqueza das imagens, a nossa equipe operacional da TV Aparecida, sempre levando para a gente todo esse contexto da evangelização. Padre, queria que o senhor, para a gente concluir esse momento especial dessa entrevista, falasse como que a gente, depois de tudo isso ter aprendido do Messias encarnado, como que a gente pode colocar isso para a nossa vida? Uhum. Qual é a mensagem central para a gente viver bem esse tempo do Advento depois do que a gente aprendeu com o senhor? Eu acho que, primeiramente, assumir a atitude de Maria para a nossa vida. Não ter medo do anúncio, mas acolher os anúncios de Deus constantemente em nossa caminhada. E acolher esse menino Deus que vem na simplicidade, na humildade e principalmente na confiança de que Ele vem para transformar a nossa vida. Ele vem para nos dar vida nova, para nos salvar, para nos reconduzir novamente a Deus. Não ter medo. Fazer do Natal algo especial em nossa vida. Eu acredito que nós estamos perdendo um pouquinho isso. Esses dias eu passava pelas ruas e já não via tanta casa iluminada, preparada. E eu pensava, nossa Senhor, o que está acontecendo? Será que esta festa tão importante para a nossa fé já não é mais assim? Virou algo simplesmente social? Que não seja isso. Que o Natal de Jesus, que o Messias que vem ao nosso encontro, realmente possa renascer, encontrar na manjedoura que é o nosso coração, um lugar para repousar, para descansar e principalmente para realizar o plano de salvação de Deus em nossa vida. Eu acredito que se a gente preparar o nosso coração assim, para que o Senhor possa entrar, nós vamos colher muitos frutos para a nossa caminhada e, se Deus quiser e assim Ele quer, a vida eterna. Amém. Muito bom, Padre. E aqui pertinho do nosso presépio, não é? Que nos faz meditar tudo isso que o Senhor falou, não é? Desse Messias encarnado na simplicidade. Quero muito lhe agradecer mais uma vez pela presença e aguardamos o Senhor na semana que vem para concluir a nossa série. Deus lhe pague, Amém. Padre. Amém. Deus te abençoe. Eu que agradeço o carinho e a oportunidade de poder estar aqui com vocês. Amém. Bendito seja Deus.